Que desgramado, rapaz. Tá fazendo show já? Tá com assessoria de imprensa? Você já virou artista ele? Já? Dos viados. Vamos sentar aqui pra gente poder conversar legal, porque tem muita coisa bacana que a gente pode contar, que você... Já começou a sacanagem, ó. Já começou. Ô, Guilherme, pelo amor de Deus, Guilherme. Deixa ele dar pé. Quando eu pego ele baixando uma pizza, deixa esse safado. Menino ruim da pé. Qual que é a sensação de segurar uma cobra durante o dia inteiro? A sensação muito boa. Segurar Você certo. gosta? Aí, tá vendo? É viado. Aqui é um sobrando. Assim, por ser um cara. É que levanta as cobras quando bota na mão, né? É viado. Na hora que você bota a mão na cobra, vira uma jiboia grandona. Não, assim. Ela rindo, olha lá. Olha lá, que turma rindo aqui, ó. Realidade dói. Gosta, né? Ele gosta, adora. Pega serpente verdadeiro, não é aquela serpente. Ele sempre vem e pega um pedacinho de pau, pega uma vara, alguma coisa pra. Dificilmente ele dá acerta essa pagadinha, porque eu sempre tô ligado na parada. Quando ele está. Percebi que você tá ligado na parada, percebi. Caramba, olha o pau, cara. Doeu até minhas costas, velho. Olha lá, aqui, ó, pega ele. Ripa nas costas, velho. Caramba, velho, essa doeu. É desse jeito, é direto assim, me espancando desse jeito. Mas eu vou dar uma pizza nele agora. Deixa eu pegar ele. Não, deixa ele lá, é uma peste mesmo. Entrou no ônibus lá. Olha a alegria do vô lá. Gostou, vô? Gostou? É tipo Tom e Jerry, velho. O cara não para. Que isso? O cara joga pedra, meu. Tá maluco? Tá vendo aqui, filho da desgraça? Vem pra cá, quer quebrar essa peste de espinhaço, desgraçado. Bicho safado. Que isso, cara? Perturbado demais, menino. Eu tava tentando fazer a matéria e jogando cavalo em cima de mim. E o escorpião? Foi uma cueca que você deu pra ele de presente? Foi o que eu